muchos sean. A lo mejor. ¿Me queda? Estou aqui narrando as lutas. Entra aí. Então a gente está vendo aí dois atletas gadiano, Lucas Renan ali caiu. Vamos ver o Ian Martins ali no combate. Lucas podendo ataque. Ian tentou dar um. Parece que Ian tá sentindo, mas continua firme. Lucas Renan continua atacando ali, continua golpeando o seu adversário. Agora diminuiu um pouco o ritmo, 10 segundos para poder acabar. Vai com força. Você está acompanhando aí o card de Muay Thai. Vamos aí com um card super compatível, competitivo. Alemãozinho ali já dá o start para o início deste combate. Os dois atletas parecem ali um pouco mais cansado, mas ainda assim continua firme. Ian ali esperando alguns chutes frontais, high kick. Lucas tentando, agora caiu, levanta. Limãozinho já dá o início da luta, sem demora. Parece que os dois morreram ali no gás, viu? Mas vamos lá. Os corners dando ali todo o apoio, todo o incentivo para não desistirem. Seguirem firmes no combate. Pra não poder parar. E aí vou tentar lutar. Tentar a luta. Então abriu contagem. E tá encerrado. Tá encerrado ali. Seu adversário ali do Lucas não continuou. Falou que não aguentava mais. Segundo, né? Desistência ou botão? Então vamos para o resultado desse combate. Aos 1 minuto e 13 segundos do segundo round, por nocaute técnico, o vencedor é o do Fores Vermelho.